sensação. É inesperado, né? É fascinante, muito bacana mesmo. É impecável. Empolgante. Louquíssimo. A melhor história. Simplicidade. Tô aqui na saída e tá assim, as pessoas estão me agarrando, adoraram o filme. E eu acho que o resultado foi ótimo. Eu tô tendo esse feedback aqui com as pessoas aqui, não saiu a sala dos amigos ainda. Pessoas desconhecidas que gostaram do filme, eu acho que agradou. E é, nosso desejo é esse, que o filme agrade e leve pessoas pra assistir o filme no cinema. Amor, não desista.